Movimentação transporte público lá o normal e a capital dele, onde facilita passageiros durante férias. Nessão bai-bain, mas bem mínimo, tamba loron feriado, celebração Idul Fitri. Microlete Rússi número 1-12 continua halau nini operação onde facilita necessidade de passageiros nian. Entretanto, e a loron Idul Fitri ne, loja 9 ema Indonésia e a área Colmeira, taka sira nini a loja onde festeja loron Vitória Idul Fitri, a foi em Jesus durante fulang ida. José Araújo Domingos de Deus, RTL.